Bom, já tá bom? Olha a situação do fogo aqui dentro. Com a tampa. Já começamos a gravar? Ah, você que sabe que sim. Então, Vital Barros lá na Rosa para... Não, lá na Roça. Vital Barros lá na Roça para mais uma receita. Que receita nós vamos fazer hoje, Vital? Pessoal, hoje a gente vai ensinar vocês a fazer um arroz de barranco. Hoje a gente já vai começar colocando aqui uma gordurinha de porco, que a gente já deixou separado. Gordura de porco, porque aqui isso é a gordura que vocês usam, né, no restaurante. Gordura de porco, exatamente. Ó, já tá, a panela já tá pré-aquecida. Nós vamos colocar isso. Nós já deixamos separado também os ingredientes. 150 gramas de bacon. Tá lá, já tá bonito. Já vai fritar o bacon. Ah, você já cortou. Isso, já deixamos bem cortadinho. Tá vendo? Hoje a gente vai ensinar um pulo do gato aqui também. Opa! Pra esse arroz de barranco. Porque é o seguinte, a gente vai colocar os ingredientes aqui e depois o último vai ser o arroz. Entendeu? Então nós vamos fritar. O arroz cozinha junto aí. E o pulo do gato é o seguinte, o pessoal da cidade gosta muito de colocar caldo de carne, caldo de galinha. Então vamos meio que ensinar como fazer isso do natural, você entendeu? Então eles vão aprender, além de aprender a fazer o arroz de barranco, vai aprender a fazer hoje esse caldo de carne direto aqui da panela. Uhum. Para não precisar ficar comprando essas coisas que é só sódio. Cheia de ingredientes. É, porque aqui em casa na roça não tem isso, entendeu? Então a gente vai... Não tem porque é muito longe para comprar? Não, não tem porque a gente... Não tem porque não gosta, né? Não, não usa mesmo. Aí, ó, Chico, a gente já está fritando o bacon. Já vamos colocar também a calabresa. Também já está bonitinho, já está picadinho. Então o bacon já está frito, tá vendo aí? E agora vem a calabresa, muito bem. A gente vai, o pessoal não precisar comprar caldo aqui não, olha lá no fundo como é que tá ficando lá, tá vendo aí? Tá pra ver. Então a gente vai chegar agora e vai fazer isso, ó. Aí essa água se tira e reserva. É bastantão. É. Eu só não vou colocar a chaleira, que a chaleira é de fazer café. Vai pegar gosto, cara. Outra. É isso que eu tava pensando, a gente vai botar numa panelinha, né? É o caldo de carne. Ah, se você quiser comprar aqueles caldo Knorr, aqueles caldo de Namoto, como diz o outro, o problema é seu. Eu vou cortar essa parte, Vital. Não vou deixar. Não vou falar isso não, né? Ó, gente, tá aqui, ó. Esse é o nosso caldo. Verdadeiro caldo de carne. Caldo de carne, olha. Esse é o verdadeiro, ó. Os outros é inveja da concorrência. Exatamente. Outra é embalagem parecida. Então, mas essa quantidade aí já é pro arroz. Já você tá calculando que é a água do arroz. Isso. Pois bem, pessoal, o que nós vamos fazer agora? Na ordem. Mais duro primeiro. Cenoura e mandioquinha. As primeiras, porque demora mais para cozinhar. Cenoura e mandioquinha. Camada mesmo, nem vai mexe. Bem. Isso. Um pouquinho do repolho. Opa. Repolho. Ervilha. Que também já tá cozida, né? Se você não tiver tomate em cereja, usa o tomate que você tem aí. Né? E tomate maduro, né, gente? Madurinho já. É, tem que ser maduro para dar gosto. Brócolis. Talvez não precise tudo isso. É, por isso que eu tô falando com a Ana. O Chip, deve ter alguém perguntando, ele não vai falar quanto de cada coisa? No final, a gente vai dar a quantidade de tudo que vai colocar. Se você tem essa paciência, eu já perdi essa paciência. Acho que não precisa não, porque dependendo do tamanho da panela que a pessoa for fazer... É, um pouco mais, um pouco menos, é, né? É, a critério da pessoa. É. Só isso aí tá bom, tá? Eu acho que vai ser pouco. Não vai. Não vai, não? Ah, você dá um ajeitamento só.
Escuta, isso aí é você que tem um sentimento que é pra fazer isso? É, daí o arroz vai. Ah, o arroz dá uma penetrada. Entendi. Ele isso, dá uma entradinha. Exatamente. Entendi, tá. Porque senão ele fica só em cima. Show. Agora, a água. Olha, Chico, situação. Vocês não imaginam o cheiro desse negócio aqui, está maravilhoso. Só que eu não sei se eu vou conseguir comer tudo. Não, não tem problema. Ó, e você não pegou o queijo. Mas não precisa. É, então. Eu acho que nem precisa de queijo. Olha que situação. Olha com queijo, amor. É, só beleza, né? Ó. Vital, tá maravilhoso. Tá bom? Gostando, tá muito bom. Achou o alho que você queria? Olha aqui. Não, mas é... Vê se ficou bom. Tá bom demais, velho. Se vocês botarem isso aqui no restaurante, vai acabou. Bombar. Acabou? Arroz de barranco? Ah, deixa eu experimentar. Tá, cenoura com cozinha? Pessoal, tá uma delícia. Façam nas suas casas, vocês vão adorar. Nossa. Ou se vocês não fizerem, vem comer aqui. Lá na roça. São mesmo. Sapucaí, bairro do Serrano. Delícia, viu? Ficou maravilhoso. Ó. Ô Vital, o pessoal ficou perguntando pra mim como que era, como que faz pra chegar aqui. Como que faz? Bota o link do Google assim, não? É, nós estamos em São Bento de Sapucaí, né? É. Nós estamos a 7 km do centro da cidade e no Google tem lá na Roça Restaurante. É só clicar lá que vocês vão achar a localização do Lá na Roça Restaurante. Nós estamos ao contrário da Pedra do Baú. A Pedra do Baú está à direita da cidade, na rodovia, sentido Minas Gerais. Nós estamos do lado esquerdo, do lado oposto. Estamos de frente com a pedra. Aqui tem a vista da Pedra do Baú. Isso. Uma vista lindíssima. Que hoje não dá pra ver porque tá nublado. Mas tá um dia especial pra comer isso. Nossa senhora. Gente, obrigado. Obrigado, Vital. Obrigado, Rosana. Obrigado, Chico. Que bom que você gostou. Isso aqui nos deixa feliz. Que bom vocês me chamaram pra filmar isso aqui e comer. É a parte melhor. Bom apetite. Bom apetite. Bom apetite. Eu acho que eu vou botar queijo agora. Não ficou salgado.